Olá, eu sou o Zé Tiago, que faço o programa Viola, Verso e Cultura nas sextas-feiras, das 5 às 6 da tarde. E nesse período de pandemia a gente está no período das 4 às 5, mas é só por um período que a gente vai se distanciando mais um pouco do momento que a gente está vivendo. E quero desejar um feliz aniversário para a querida Rádio Cultura, toda a sua família Cultura, família que batalha, que sofre, mas que vamos vencer, se Deus quiser. E que Deus abençoe, que este ano de 2020 passe e que deixe essa marca, mas que a gente vai levar muita esperança para 2021 e continuar com a mesma fé, com a mesma coragem, que tudo vai dar certo. E o meu período marcante aqui que eu passei na rádio, praticamente foi todos, mas o mais que eu me deixo ser dentro de mim mesmo foi logo do primeiro dia de programa que a gente iniciou como iniciante, mas quando a gente terminou o programa, já recebemos parabéns da diretoria, pessoal da fundação, pessoal da FAC, como que a gente fosse realmente profissional. A gente não era, mas ficou como essa marca. E eu fico muito feliz por isso, porque foi uma coisa que a gente abraçou de boa vontade, com muita alegria, com muita, vamos dizer assim, vontade de desempenho, de desempenhar o nosso papel. E que eu quero, da minha parte, que a gente continue sendo vencedores, continuamos sendo os vencedores destes momentos difíceis e buscando sempre a vitória, que é o mais importante, que eu desejo para todos que fazem a Cultura FM.